I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the boosters black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, nah, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on the track, lean all in my blood. Cheated on my baby. You can go and ask it. My life is a movie, but riding in movies. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Can't nobody tell me. Salve galera, tudo bem com vocês? Pessoal, eu me chamo Gabriel, tô aqui com meu amigo aqui, Puloca, mano. Puloca aqui. E hoje a gente tá trazendo aqui os cães aí pra fazenda pra tá dando um rolê aí, tá ligado? Uhum. E é foda andar com essas pitbulls soltas aí que, caralho, elas não obedecem. Ô, Pérola! Na hora, galera, acompanha aí o canal. Vem aqui embaixo aqui, já se inscreve no canal, deixa seu like aí. Viu? E a gente vai estar mostrando um pouquinho desse rolê aqui no campo pra vocês. Um pouquinho das bufas, velho. Um pouquinho das bufas. E aí, mano? Olha esse pão de cabo aí, ó. Parada louca. Uou! Olha a cor que ele faz, meu Deus do céu. Uou, uou, uou! Wolze! Wolze! Uou, uou! Ei! E aí, galera, olha ali as condições das cachorras no campo. Uou, uou, uou! Vem, Pela! Vem, Califórnia! Olha aí, a monstra de papai. Uou, tu sujo. Vem, Califórnia! Meu Deus, olha aí como tá a Califórnia. Preto. Bora lá, velho, bora. Bora. Vai soltar ela lá. Nome teu filhinho de papai, vamos. Vai, vamos, sai em cima de mim, Wolze. É, Gabriel. Oi. De lá pra lá não tem mais água mais não. Não tem mais água? Não, só lá no nessa agora. Tá. Só... Tá, vamos lá, aquele rizinho lá, Jorginho, tá cheio de coisa. Aonde? Show, elas vão buscar água à distância, né, velho? Califórnia só tá a boca vermelha, o resto tá pretinho. Se for amarrar, ela vai sujar. Não tem gado aí, não tem casa aperta com gado aí, galera. Quando chegar perto aí, tem que prender, que elas são foda. Essas pitbulls são foda pra pegar gado aí no mato. Pegar e matar não come, só não sabe pagar. Ô, mano, o negócio não é pegar e matar, o negócio é ter que pagar. Do... O negócio é ter que pagar o gado dos outros. Aí, Califórnia, filha de uma égua. Pra Califórnia vai no cheiro, velho. Vai, quadra de 8. E Pérola, ela já sabe pra onde que tem água elas. É, ali tá cheirinho, mas não tem água. Não pegar peixe não. Eita, voltou com uma banha, ó. Não vou estar com a regadinha. Vem, vem. Elas começam a andar. É, velho. Eu tirei agorinha da baia, bô. Eu tirei elas agorinha da baia. E aí, Wolze, beleza, filha? Manda, Bruno. Ei, vocês já deixam os caniços lá no campo ou vocês levam tudo com vocês pra casa? Oi? Vocês já deixam lá no campo o caniço ou vocês... Ei, não tira o olho delas, porque elas é foda, mano. Nós deixa lá. Deus não mexe tanto. E, daqui um dia aí vai ter uma novidade aí no canal Gabriel Lopes. Ô, sai de dentro do mato, Wolze. Anda no caminho.
Aqui, ei, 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 água não, Pérola. Pérola. No inverno eu não tô aqui mais. Vai, sai da frente, Curiano, sai. Os caras pegam um monte de curimá. Vocês pegam um monte de curimatá, velho, de rede, né? Aqui vem um monte aqui pra ficar. E chegar lá na frente eu vou pegar pérola. Tem boi. Pérola, né? É um monte. De boi, né? Cheio pra porra. Aonde tem um gado, é? Vai ter aqui, Gabriel. Bota lá, vai ter aqui. Vai ter aqui, ó. A água? Ah, bota nessa daqui, ó. Bota nessa daqui, chumetado. Bem boi. Vem aí, ó. Não, o Ozzy pode deixar solto, pô. O Ozzy é tranquila demais. Agora as pitbull tem que prender. Vai, boa, boa. Pega na carreira, Califórnia! Ó! Oh. Eita, cara. Garrou? E mas tem casa perto, tem? E dá, e pô, dá para levar, eu acho que a pérola solta aí, ó, no gado. A pérola é mais tranquila do que a Califórnia. A pérola só ataca gado se a Califórnia tiver solta também. Tu bota aí. Não, dá pra soltar ela, solta ela. Solta ela. Que boi, complicado, não, porque tem boi tá nas duas pernas, entendeu? É só não atiçar, pô, só não atiçar. Ó, eles já vão atiçando ela no gado, pô. Toma aí, Bruno. Não pode estar atiçando, não. Olha essa miséria. Não atiça não, pô. Não pisca não, que é foda. Essa galera é foda, né? Aqui é o campo das preguiças. Que é o campo das preguiças, é? Salve, galera. A gente já tá chegando aí no meio do gado. Aqui é top pra jogar uma bola, né, velho? Tem buraco pra desgraça. Oi? E aí, galera? O gado aí de Gabriel Lopes aí? Esse moleque é foda, né? Ei, miséria, eles são brabos, são? Olha elas procurando, querendo pegar um coice, ó. Pior que elas estão trazendo ele pra cima de nós. Essa bicha é miséria. Oi! Tu é doido, desgraça. Não posso nem correr, ué. Cadê? Já passou o campo do gado? Mano, se pérola tivesse solta na hora do gado, isso era, eles iam atentar demais, viu? Que é, filha? Minha filha tá gostando aí do passeio? Ah, quase eu pego ela. Mamãe, eu passo aqui, eu te pego. E é zero boi. Olha o tamanho do boi.
Olha pra ele também, tem boa, viu? Ah, mas ela não pode dar tudo mesmo, não. Ela deu aí. Tem um porco lá. Deu um porco na fazenda, é? Na fazenda. Mas é pertinho da fazenda? É. Não, é um pouquinho longe aí. É, pertinho. É nada. É. A fazenda é pra comprar ali e o porquinho que fica solto. O porco é uma onda, Gabriel, correndo. Ele para uma hora igual os cachorros. E aí, filha, tá cansada? Cai na carreira. Aí eles param mais na frente, cai na carreira de novo. Aí tem uns cavalos lá também. Não, pô, tem água agora aí pra entrar, tem? Tem, pá. Não, nós vamos correr atrás de uma não, uma pega a galinha d'água, nós mandamos é, a galinha d'água. É, só se for elas pegarem uma galinha d'água. Porque nós não pegamos. Que eu não vou entrar dentro d'água, não. Segura aí, deixa eu passar aí rapidão. Tá filmando, velho. Tira a foto aqui. Ia pra ter que tirar muito. Olha, deixa cuidadinho, Gabriel. Ah, pô. Isso é gordo, de gordura. É gordo mesmo. É gordo. Agora nós vamos atrás de uma galinha d'água. Miséria nenhuma que não tem mais aqui galinha d'água. Viado que a gente achamos na nossa frente. Olha aí, galera, o tanto de viado, viado que tem na frente aí, ó. Só solta. Hein? Foi ali que caiu que matou um passarinho voando. Foi? Foi. Aonde? Nesse é mesmo, ó. Ei, se lembra ali que cai que matou um bichinho voando? Ei, nós rodemos um passarinho pra cima. Deu bom. Nós rodemos um passarinho pra cima, Billy tá bom. Que ele tirou pra baladeira, foi certo no bicho. Mas não abriu. Olha essa, ó. Ele... Ah, olá, Gabriel, tá enxergando, Gabriel. Cadê? Ei, Bulão, eles vêm de passagem, Bulão. Olha lá, voando lá. Eu, Bulão, eles estão de passagem. É, eles vão morrer tudo aqui. Ali tem um local ali, garra de rede, entendeu? Lembro. Tá com duas tábuas com a minha zé, hein? É, tá bom. Mas eu agarrei um. Olha o leite dos cachorros tudinho aí, ó. Bruno aleijou o passarinho. Ai, Wolze, porra. Ó, eu aleijou um passarinho, hein? Aí esse aqui jogou pra cima. Que ele matou ele voando. Ele viu assim, aí ele... É nada, mano. Foi, foi. Ela vem ali, ó. Foguei ali, ó. Jogou ele pra cima, assim, ó. Aí caiu que pá, lá, alto, alto. E ele caiu assim, tudo. Tem um garapé pra ir pra cima, não tem? Tem. A gente vai bater lá onde? Não, pô, mais na frente, lá na fazenda. É mais na frente, hein? Tá passou aberto, o pau aqui uma vez que eu vou correr atrás de mim. Pega o boi, pega. Pega o coringa na carreira. Vai, aqui que é bom de vocês correr. Derrubou o boi, ó. Derrubou o boi. Alguém segura essa guia aqui. Eu vou lançar o. Vai, vai. Ah, mas vocês têm que correr pro mesmo lado, pô. Cada um corre pra um lado, elas nem sabem pra onde que elas vão. Atrás do boi, ó. Ela gosta de correr atrás de viado, pô. Olha, ó. Ei, Wolze! Wolze! Se machucar, ela morde, pô. Se pisar nela, ela morde. Ela era a morder ele, pô. Ele pisou nela. Tu caiu, não foi, Gabriel? Tu caiu, não foi? Uou, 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 uou! Uou! Pô, aqui que é da hora de você jogar pedaço de pau pelas correr, pô. É. Rapaz, se não tivesse segurado a boca dela, ela tinha me mordido, ó. É, pô, a Uzi é mala. Uou! Uou! Ah, do chão? É, pô, elas é, ela, a Uzi é muito ligada. A buraco do chão. Ela te mordeu, doido. Segurei a boca dela, doido. Ela ficou me lembrando e querendo me morder. Vê se machucou ela, pô. Uzi. Não foi porque eu quis. Deu uma beijada pro Zé. Deu uma beijada na boca de Micael. Busca! Leva pra mim. Oi, Léo! Pera, Oze. Passou. Bora, bora. Vou parar de ficar ali com a engolada. Já vem ela. Ô, ô! Traz, traz. Puxa o outro. Agora não vem pra cá, não. Califórnia agora de tá solta, né, velho? Agora ela na guia, ela fica toda cheia de frescura. É, só o a putaria da poça. É. É. Que aí só carregada. E não pode entrar as duas dentro d'água, viu? Duas pitbull dentro d'água. Só uma. Só uma de cada vez. É, que elas brigam.
Não, e a questão é que elas brigam, elas duas. Mas vê assim. Não dá empolgar, não. Não dá nada. Dá aquela zoar em cima. Parece que ela até sabe o caminho, ó. Ah, pra ir lá e sente onde tem água, velho. Na verdade, o caminho não é pra ir, não. Mas vamos por aqui. Tem arame de novo pra passar? Vamos é por aqui, pô. É por aí, aí é muito baixo. É muito baixo mesmo. Uou! Bora ver. A sorte de Uzi que eu caio por cima do pé dela. Pera, a pau Uzi é complicada, mano. Ei, pé. A Califórnia? Sim, ela correu, ela fez assim. Tu não escutou o estralo, não? Aqui tá o líder do bonde dos 40. Dá um salve aí, mano. A cara desse moleque aí. Pra cá, ó. E pô, e a gente precisa tomar um café, tá ligado? Nós temos que sentar debaixo de alguma coisa aí que dê sombra. Ah, nós ainda não chegamos lá, não? Não. Ai, então tá suave lá na água. Aonde? É? Tem goiaba. Ah, tá morto. Lá estou cansada, ó. Aqui, ó. Se quiser ir pro Rio Maranhão, lá, só tu ir aqui, ó. Pro Rio Maranhão? Lá pro Rio, lá, ó. Eu fui ontem na roda gigante. Mano, aqui tem turrão pra porra, né? Aí o menino lá. Ela foi mais Natália de moto, foi? Ela, eu fui mais ela na barca. Ela tá bonita pra ir comigo, né? Agora eu não fiquei com a cabeça baixa, não, doido. Aham. Na que chegou lá. Ei, eu perguntei se vai aqui pra esquerda. Aí ele falou, ia estar aqui. Pra mim, com uma cara triste, sem dinheiro. Que? O menino lá. Ah, tá ligado. Eu paguei por muito. Duvidou. Ainda tinha na barca. Vocês andaram em quê? No martelo? Só foi esse. Eu fui, só fui atirar. Aí porque. O menino lá é com medo. Ele comia do cara pra ir no parque, nós não temos dinheiro. Ah, miséria. Eu roubei 4 salgadinhos ainda. Aí, de 2 pra ele, fica com 2. Tá do lado, tem um cavalo morto. Tem um cavalo morto aí, hein? Esse dentinho é feio. Cadê aí? Já tem água? Ô, ô! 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 É pra cá? Ô, ô! Aí não entra, doido. Vamos por esse aqui que tá mais limpo. Que ouse, ouse! Nossa, velho, aqui é uma viagem, ó. Ela precisa que era um passarinho. E aí, já tem. É, segura a pérola aí por causa da água. Não, é no outro de lá, Gabriel. No outro de lá, ó. No outro de lá é que tem água, velho? É. É, mas aí é fundo, pô? É não. Porque se for fundo, dá porrada, velho. Ah? Se for lugar fundo, elas brigam. Então pode segurar, pode segurar. Briga, pô. Se der briga aí, tem que pegar ela na água. Se der briga, tem que... Uou, uou! Que foi que a Uzi viu ali? Se assustou? Hoje o negócio ali, aquele bicho ali, eu também me assustei. Uou, uou! Ei! Uou! Ei, pô, mas dá briga. Se der briga, tem que pegar. Se der briga, vocês têm que molhar o culhão, mano. Uou, uou, uou! Uou, uou! Filma aí, deixa eu brincar com ela nessa água aí. Uou! Bota mais um pouquinho pra brincar aqui, ó. Pô, vocês não tiraram a guia dela, tá? É pro maior que tem boi ali. Mano, elas são foda, né? Ó, ó! Ei, pérola! Nada de briga! Ah, então vamos morrer afogado, não. Não, o negócio é briga, pô. Briga não precisa ter água, sabe? Elas se matam no seco, pô. Elas... Tá ligado? Ó, ó! E é porque são irmãs. Ó, oh, ó! Oh.
Vem, pera lá. Ei, os caras, o nosso pacote de bolacha aqui. Eita porra. Cadê? Pode filmar, pô, lá na água. E Pérola, tu já quer brigar, Pérola? É Pérola que caça, né? É Pérola, pô. Bora, Gabriel, lá na frente. Bora! Bora! Cadê? É não, doido. É ali, Gabriel, tem galinha d'água. Vou entrar lá dentro. Lá na frente, ó. Lá na frente, né? É. Vou entrar lá pra me pegar essas galinhas. E é, outro? Minha filha já tá só na minha bota aqui. Não perde as guias, galera. A minha tá na minha mão. A minha tá na mão de Gabriel. A minha tá na minha mão. E a de Kaique tá na mão dele. Solta, mãe. Essa caixinha tá aí. Galera, aí o bonde dos 40, mano. Olha o outro querendo tacar o pau no cu da cachorro. Ô, ô, ô! Ô! É Pérola! Matou! Ô, ô! Ô, ô, ô! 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 Esse bicho dá uma carreira em nós. Ele dá uma carreira, Gabriel. Se liga. Preparar a sandália aqui, Gabriel. Se confia, não. Pega lá, espanta eles. Aí, ó. Pega, pet. Eu vou sair que esses bichos dão uma carreira em nós aí. Então, ó, o local tá limpinho aí. Tem nem pra onde correr, ó. E Gabriel com essa mochila, o primeiro a ser pego. Eu vou pra ali, ó. Ei! Como é que ela tem atento é ela, né? Aqui tem espaço pra elas correr. Tem aqui. Olha, não é massa não, Gabriel? É, velho. Chegando. É a vila que é a fazenda. É lá, ó. Onde é que é a fazenda? Um pouco d'água, pô, no meio, ó. Nós levamos lá pra um pouco d'água. Não, só tem água lá na frente, lá. É lá onde nós vamos ficar. Ali tem água. Vai, olha a água lá. Olha o cavalo ali, então, como o cavalo é, ó. Ei, eu vi naquele dia lá. Tem uma fazenda ali, né, velho? Tu, olha lá a fazenda de Gabriel lá, ó, galera, ó. Fazenda aí de Gabriel Lopes. Salve, salve. Quem tá gravando é Micael, só no fluxo. Olha o porco, pé do boi lá, ó. Olha o porco lá, ó. Aquele porquinho lá que é uma onda, Gabriel, ó. Pode botar não, pode botar essas máquinas pra lá. Aí, ó, que é bom. Não vem pra cima bater não, calma. Se correr o bicho pega. Se ficar o bicho come. Aí, se correr o bicho pega e se ficar o bicho come. Se for e culpado. Olha lá, vai, lá vai, ó. Eita, ó, entrada dentro d'água. Goiando lá, ó, eu. Cadê? Ó lá, ainda tu tava lá, ó. Cadê? Tá lá dentro. Ali, ó. E vou pra minha casinha. É ali, né? É. Onde é mesmo? Aqui. É um pato, doido. É um pato e uma galinha. O quê? Olha lá, ó. Mochila com a cabecinha, olha lá, ó.
Vai ficar ali, ó. Você tá sentado bem aqui. Vê se esse aqui. Aqui. Copacabana. Ali tá melhor, ali tá melhor. Aonde? Ali? Ei, menino, aqui é a nossa Copacabana aqui, ó. Respeito. Ei, pô, tem cachorro aí, né? Tem nada, você tá preso. Cadê o porquinho? Tá ali dentro. Olha lá, o porquinho. O porquinho já deu. Tá vendo, meu? O cara tá bem lá em cima. O porquinho já deu fogo lá, ó. Agora tu fala que a fazenda é plena, mostra o cara lá. Que é mais trabalhador. Menino bonito. Vem, outro. Quer dar chifre? Eita. Ai, tem que botar chifre. Eu vou nadar lá naquele bicho lá. Pô, nós vamos tomar café, tá ligado? Pô, bota aí pra nós tomar mais. Galera, vamos dar uma pausa. Não, pô, tu pode deixar mesmo nós preparando. Café no mato. É, sumiu tudo, o cara vai fazer aí. Dá uma pausa aí, depois voltar. Pausa. Liga ou não liga, pô? Tô ligado. Tô ligado, mano, tô ligado. Segura aí. Já, tá ligado. Obrigado. Ah, é pato, pô. Pato da fazenda. Ali, Gabriel, olha lá, que tem um bocado de galinha d'água. Aí tu vai gravar assim, é? Não, pô, tá ligado que ele quer alguém gravar aí pô, pra nós começar a tomar café. Os grava. É, Patrick grava. Patrick grava. Patrick já tomou café. Patrick grava aqui, Gabriel. Ó. Pô, elas são foda, né, mano? Gabriel é uma banda. Não, fudendo nem tu aí. Olha lá, Raia. Aí, cadê o povo? Cadê a coisa? É, qual o outro bebendo água do meio da faca? Ainda cheira, ó, o bebê. Vou deixar o outro pegar na câmera. Esse tá mais vivo aqui, ó. Cadê o outro? Cadê o outro? Aí. Gente, comporta aí, pô. Fica no local aí, vai. Galera. Pega todo mundo aí, pô. E aí, primo? Salve, salve. Salve, salve, galera. Gabriel, deu um chute na bola. Cadê o corpo? Rose. Cai de bico. Ela sujou aí a câmera? Sujou. A lente aí, dá uma enxugada aí na lente. Passa a camisa assim, pra dar uma limpada com a camisa. Tá. Ei, pela! Não vou chupar ele. E aí, aqui, ó. Ó, aqui, ó. Aqui, ó, Califórnia. Califórnia até com medo, o boi quer dar coxa nela. Aqui, Califórnia. Olha lá os cachorros lá. Ó. Os cachorros de lá, olha lá. Isso ali são os vaqueiros dele. É, galera. Cadê a câmera, pô? Bota a câmera pra filmar nós de frente aqui então, ó. Já que tá ali só. Vamos lá ver os cachorros lá, ó. Os cachorros são bravos, senhor? São nada. Olha aqui, o brabão aqui, ó. Não, pô, tem que ser assim num lugar mais altinho, um pouco mais longe. Pera! Não. Ei, não pisca não, pô. Não pisca. Ele vem falar mesmo. Não, tem que ajeitar mais a cabeça da câmera aí, pô. Isso, vê assim. Vamos amarrar os cachorros, Gabriel? Vamos prender. E pera lá aqui, filho, ó! Não pisca não, deixa eles quietos. E o bolão, aí, bolão. Pera, larga a cachorra de mão, pera. Aí, bota na guia. As pitbull na guia. Cadê minha corda? Pitbull na guia. Amarra lá aquela lá. Não, cadê minha corda? Tá com dentinho. Efeito, traz aqui daqui. Ah, o Ozzy pode deixar solto, pô. Pitbull na guia. E aí, irmão? Tudo bem? E rapaz, calma. Tomar um café preto? Obrigado. E essa cachorrada aí é braba? Não.
Oi? É, pra dar uma voltinha, velho. Pra dar uma carreira aí. E Califórnia, sai de cima de cavalo que já pegou um coxo uma vez. Quer pegar de novo? Pega na guia os pitbull, pega na guia. Não, pô, não, é tranquilo. Não, não, pode deixar que a gente tá na guia, a gente só solta assim mesmo lugar onde a gente aqui não tá, onde tá tranquilo. E aí, por isso? Rapazinho. Vai ficar de bico no rajal. Você conhece a raça pitbull? Urubu aqui existe no Brasil. Ei, meu velho. Você sabe o pitbull. Você não conhece nem o dono. E pô, aí é o que elas fizeram com a GoPro aí, ó. Que, aí, ó. Toda suja aí, ó. Toda bagunçada lá na lente lá, ó. Ah, rapaziada. Ficou curiosão isso aí. Sai. Pois é, meu velho. Se preocupa não, que a gente vai só tomar um café aqui e não vai deixar elas mexer com nada, não. Não, pra ali, Gabriel. Pra lá não tem nada dele, não, ali. Não, é só pra esse lado da água ali, isso. Prendeu o osso? Não, pô, relaxa. Não, ele tá dizendo que prendeu o osso lá pro lado dali. Não, prendeu o osso, não. Ele tá vendo o nome do cachorro. Ele fala osso. Não, mas ali naquele ponto da água ali não tem ninguém, não, senhor. O terreno dele é isso tudo aqui, ó. Passou da cerca, não é dele mais, não. Bota aí, pô. Câmera posicionada aí pra nós tomar um café. Eu tô posicionando já tá três vezes. Tá com a lente pra ali, ó. Tá pegando aí, primo. Tá? Tá. Então sai daí, Wolves. Aqueles caras. Califórnia! Pera! Foi, ainda não me concentrei pra tirar aqui. A galera tá toda agitada com a cachorra aí. Tu já viu que ele já veio até. Isso, para de ficar aí, senta aí que ela não mexeu com ninguém, não. Aí, fica agitando. Aqui, ó. Segura aqui. Ô, aqui, ó. Wolves! Ó! Cadê? Puxa, tomar logo o bagulho desse café e tal. Tomar um isso, viu? Eu vou botar no curte pitbull, mano. Porque ele falou que a pior raça que tem. Aí, cadê o café? É, caralho, é só um pouco, é só um pouco. Não vai. Eu botei só um pouco. Cadê elas, hein? Daquela pequenininha. Pô, vocês já pegaram tudo, achei que é só duas xícaras. Olha o tanquinho. Mas ainda tem um pouco, nós divide. O dele que pegou mais aí, ó. Bota mais aí, ó. Bota aí, deixa aí, deixa aí. E pô, deixa aí na coisa pra ele, dá pra todo mundo beber, pô. Olha o pão aqui, ó. Pão, doce. Não, é pão normal. O cara veio aqui só mesmo chamar a atenção não. É pra nós ter derrubado ele do cavalo. Aí, ó. Oxi. Tipo, é foda, viu, cara? Aqui, ó. Vem aqui, vem, pega, ó. Pra ali, vai pra ali, que não, ali não tem nada dele. A câmera tá mesmo filmando? Tá, velho. A luzinha tá piscando? Tá. Mas hein? Também elas são raio, mano. Ei, aqui, ó. Ó, vem, ó. Não. Parece que elas nunca viram assim... Nunca ficaram soltas, né, velho? Uhum. Ali, Gabriel, não tem nada de... Parece que ela faz propósito. Engol, bolinha. Engol, bolinha. Oi, velho. Ei, que é isso? Vai matar outra afogada. Tem mulher, tem Gabriel? Eu? Tenho. Quem é? Hã? Tu nunca viu, não? Tu nunca foi lá em casa? Já. Foi então, pô, dona Vanda. É. Sabia, não? Eu pensava que era. Minha mãe. Todo mundo pensa que é minha mãe. É, pô. Não. Tu não pensava, não? Eu despercebi depois, tu xingou ela. Carai, porra, tá ali em cima da coisa. Eu digo, eita porra, se tua mãe de gaiá tem dado a chinelada. E aí, essa galera aí, tudo morta de fome aí, mano, atacando meu café e tal. Deixa eu tomar meu café. Mano, tu veio dizer que tem café de gaiá. Mano, a Ozi é foda, a Ozi. Ei, ei. Pô, pitbull é má viagem, viu, cara? Ah, pera lá que caça ali, ó. Vocês deixaram café pra mim?
Vai, compadre. Tá lá, rapaz, meu. Bem bonito. Isso, tu ajeitou ela, foi? Eu dei uma arrumada nela. Cara, tentei disse... dar uma arrumada, né? Ainda tô fazendo o teste ainda pra ver se tá tudo ok. Ela não disparou mais. Pede aqui. Eu não conheci aquele cara, não. Não conheci ele, não, o cara que veio aqui. Não, não conheci? Não, que trabalha pra tu. Não entendi. É o cara que tá aqui. É o novo. É pra tu ter mostrado a tatuagem do carro lá que ele deixava. Olha, ó, tem mais café aqui, cara. O pé é água. Isso é, o dia todinho elas não cansam assim, né? Uhum. Mas agora vai no. Cadê o café? E a luta é pra me dar banho nela mais tarde, achei, cara. É nada, bom. Aquele. Ele tá filmando, ó. Tá filmando. Entrar com a câmera só gasta energia. Ah, você aí. Não dá não, só peguei, deu pra mim aqui. E é, bicha, fez boião. Aí, doido. Tá bom. Vai. Uou, uou! Uou! Elas estão nem aí, elas eu vou atrás desse doido. Não, Kaique, sai, eu tô na fila aqui, é hora. Segura aí. Bonitinho, né? Bonitão aí, ó. Gala de novela. Ei, pô, não bebe água toda, cara. Quer falar no estudo. Ó o macaco ali, ó. E? Daí é o que sobe em cima da casa da mulher pra roubar. Galinha. Galinha. Tô aí, ó. Você não sabe de nada. Ó, ó, ó. Ó. Aqui, ó. Tá aí, e aí, Gabriel? Bora ali, bora. Aqui, aqui, a gente tá muito perto da casa, cara. Vamos dar um rolê pro tu. É pra ali, tô. Lá, não tem nada dele. Não tem água? Não tem água pra nós atravessar? Tem. Ah, e nós vamos atravessar? Não, papai. Ali em rasinha, bota aqui. Pra ali não tem, não. Vamos ali, ó. É, mas eu vou andar com ela pra dentro d'água. Um gol bolinha. Um gol quadrado. Aí, bonitão aí. Tá vacilando, boé? Sai fora, véi. Vai ser ele mesmo, né? Olha, bota a câmera nela, vem correndo. Mano, ela gosta demais de atentar, né? E bom, ele leva mais nela. Desligou. Desligou não, pô. Tá gravando, tá piscando a luzinha? Tá. Tá piscando aqui do lateral, olha, gravando. É que é de, é, ela paga assim pra economizar a bateria. Eita, bomba, velho. Bota aqui, deixa eu falar pra galera. Galera, esse foi nosso rolê aí hoje na fazenda. Você pode dar até um toquinho pra você visualizar aqui, ó. Ligou? Vou pegar lá a pena. Galera, esse aí foi nosso rolê aí na fazenda, galera. Trazendo um pouquinho a cachorrada aí pra tá dando uma volta, beleza? E se inscreva aí no nosso canal aí, deixa seu like aí e acompanha a galera aí do Bonde dos 40, mano. É nóis. É que daqui é um malvadão, que tem um beção. É teu cuzão. O bolão caiu. Essa cachorra aqui gosta de melar os outros, né? Vai, essa galera tá demais. Mano, agora eu vou arrumar essa bagunça aqui, tá ligado? E pô, não pode deixar as guias dela aí não, se espalhar. Gente, não sobrou nada da merenda, nada de nada. Na próxima vez a gente tem que trazer uma farofa. E pode deixar ela solta, pra ela não precisa muito de guia não. A Uzi é uma cadela comportada pra caralho. Aí, Gabriel. Água. É pra tomar café agorinha, beber água estraga o dente, mano. Estraga nada, eu faço limpar. É uma limpeza. Falta um sofá. Essa garrafa d'água aqui. Tomara que essa xícara não quebre. Aí tá faltando só. Mas tem, né? Tudo é maninho feio da pele. Parece o cão chupando manga. Olha o outro bonitão aqui da Copa de 98. Japu, mano. Olha o dentinho. Fácil, dentinho. Ei, Kaique, manda ele fazer assim, pode tirar da guia, pô, tirar da guia. Tia. Olha, galera, aqui tem chinelo aí, ó. E vamos lá, galera, vamos lá pro rolê mostrar aí a fazenda pra galera. Deixa eu levar mais guia aí. Meu campo, olha, o miserável botou a luz na guia, ó. E ele não consegue correr mais que a cachorra. Olha essa chinela aí, de quem é? É Dentinho. Leva essa chinela, né? Aí, Dentinho, ajuda o cara a morrer. Dentinho. É doido. Que tá correndo. Tu vai atravessar a água mesmo?
Rapaz, não. Vamos com ela. Alô! Olha os cavalos ali, ó. Vai, bota aqui, pessoal. Esse aí tá sendo nosso rolê. Eu espero aí que vocês acompanhem a gente, que vocês gostem aí do nosso passeio aqui na fazenda com os cães, junto com o gado. 15%. E junto aí com o bonde dos 40, tá ligado? 15%. E vamos lá, pessoal. 15%, Gabriel. 15%? Ah, não vai ter mais não, já acompanha não. Como é que tu tira daqui, Gabriel? Tira o quê? Aí tu bota um cartão, né? É, aí é cartão, pô. Aí tu joga. Ô, ô, ô! Oh! Aí, tu bota, nada, aí tu bota no teu telefone e joga. Ô, ô! Ué, foda que tá tirando cartão, botando cartão, é uma viagem. Pode pôr a câmera aí na frente com 40. Ô! É que esse pitbull aqui, ó, bastante alemão e pitbull. E cadê o Chorão? Ah, Chorão, ele já tá na casa do dono dele. Quem é? O dono dele é um colega meu aí. Ah, lá do Capivari, né? Que é, filha? Minha filha preta. Califórnia não é aqui, ela não quer andar, mas solta. É um furacão, menino. É costume, eu vou andar com uma bomba assim. Ela para, eu boto uma bomba perto dela, bum, que eu quero ela correr. Ela fica lá pensando, caralho. A galera filmando no celular ali também, ó. Olha os quatro viados ali, ó. Olha, o primeiro que tá vindo pra cá com o telefone é viado. É mil vezes viado. E aí, galera, que tá cadê virar. O campo? A morta é viado. Olha o chinelo de vocês aí, que vocês deixam pra trás aí, pô. Olha lá, aqui é o meu. Pega aqui, dentinho, ó. Mas é feio, vê essa cara aqui. Olha o outro. Esse aqui é o mais bonito, ó, o pai da é a minha. 13%. É o lindo do bonito. Isso aqui, ó. Deixa eu oficiar, vou dar mais luz. Olha que chinelo aqui, dentinho, ó. Tá roubando aí, cara. E aí, dentinho de. Cafezinho bom. Tá bonito, ela vem fora agora. Grava essa mulher, carrega. Eu vim passar. Aí, bolãozinho, essa pitbull. Ah, ali não, ali tá muito sujo, velho. Quem tá colocando ele? Ah, vai, fica. Ei, com a guia não, pô, com a guia não, que é isso? Pô, vai ficar sujinha essa guia aí, é foda. Agora tu vai ter que. Tira da guia com tudo, pô. Arranca o peitoral dessa cadela, pô. Ei, se tu vai matar. Mas ele é mau. Ainda disse que não quer ser o chefe do bando dos 40. Olha nossa ela aí, ó. É pra tu me dar outro. Você também, viu? Tá prendendo esse campo aí? Liga aí, viu? Bate a câmera nela aí, pô. Mostra ela correndo aí no campo. Mostra o carro correndo. Mostra aí, bota o carro lá. Olha o carro vai cair, ó. Cai, ó. Vai, vai. Mano, cê é louco. Ah, não vou nada. Mas também não vou nessa ideia, não. Olha o menino desgraçado, ó. Olha lá, bolão. Agora, peraí, agora eu vou fazer lá pra cá. Uou, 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 uou. E disputa uma corrida, rapaz. Disputa uma. Uma corrida, mano. Uma corrida aí, ó. Quem chega lá do outro lado ganha. Agora, elas aí. Vai lá, peraí. É, você tem que correr sem cair, pô. É bolão aí, ó. Ah, bolão. Cadê cair, pô? Bora. Ali, ó, dá. Ó, dá. 10%.
Quer mais pra cá, quando ela botar a câmera lá. Bota a câmera nela, pô. Quer ver se pega isso? Bora, bora. Bora, aí, quem chegar lá. Ó, ó. Joga, joga, joga o pau. Elas querem pegar no pau. Ela quer brincar de jogar o pau, pô. Ei, joga o pau, Bulão. Joga o pau, velho. Chega lá, dá uns pulos. Bulão, joga o pau, Bulão, joga o pau. Onze, onze. Vou, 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 vou. Chama, Bulão, chama, Bulão. Vou, vou. Salve, galera. Esse aí é o campo aqui da fazenda Gabriel Lopes aí pra vocês. Esse aqui é o filho do meu... do cara que trabalha pra mim, do meu vaqueiro. Uou, uou, vem! Uou, vem hoje! Cara, não sei ainda. Preciso ver como que ficou ainda. Uou, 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 uou! Ei, que é isso? Ei, joga o pau, o pau, pô, o pau. Elas gostam de... Já acabou, já acabou. E? Sem briga. Ei. Esse pau, esse pau. Cuidado só pra ele não cair em pé pra não adoecer elas, pô. Mas joga pra ali, ó. Ali, ó. Oh! Joga, caralho. Ah, eles jogam igual uma franga, mano. E aí, esse aqui é caba louco. Uou! Mano, o Ozzy e a mãe tá tentando, né? Ozzy! A pérola tá doida pra brigar e eu tô doido pra dar uma pisa nessa pilantra, mano. Sério? E? Que é isso? Você! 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 Olha o derrubador de pau aí, ó. Daqui, daqui, daqui. Tá perigoso pra pôr aqui, tá de ponta. Pode adoecer ela se ele cair de qualquer jeito. Joga pra beirada que dá de juntar. Ali, ó. Joga pras beiradas que dá de pegar ele de novo. Daí cadê a porra? Pode filmar, pô. Olha, ele tá com ei! Ô, Zé! Ô! Senta! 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 Senta hoje! Senta hoje! Senta! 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 Senta hoje! Sapato! Caramba, o sapato dele! Aí, Gabriel, o sapato aí, ó. E câmera? E vocês viram eu botando o outro pra sentar aí? Eu vi. Deixa, filma aí, câmera. Meu amigo do bonde dos 40. Vou botar o outro pra sentar aí pra você ver. Ô, Deus! Ô, Deus! Deus! Bota ela pra sentar. Senta, Ozzy! E aí, filha? Que pastor alemão? Senta! Senta, Ozzy! Senta, Ozzy! Agora vai, joga o pau pra ela. Tá bom, tá bom. Só. Joga pra beirada, pô. Pra beirada, porque esse pau tem ponta. Se ele cair assim de ponta, adoece elas. Uou! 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 Mano, o pérola gosta de uma bagunça, né, velho? É, doido, né?
Bulão, cuidado com o pau de ponta, Bulão. Quer tentar fazer ela sentar, bicho? Ah, lógico que ela vai sentar, né? Ela tá querendo brincar. Oi? Vamos lá, vamos lá pro rio lá no começo. Hã? Vamos lá pra aquele rio lá no começo. Vamos pra lá. Ó, final eu tomar um banho lá, eu matar ela já tá. Vem! Uou! Oze! Mano, elas gostaram de mar, doidão. Agora aqui é massa, né? É, velho. Aqui é top aí pra quem cria pitbull, pra quem curte levar pra dar rolê. Uou! Uou! Joga pra lá, joga lá, joga lá. Pra lá, cara. Oi. Vamos ficar lá naquele riozinho lá. Bora, bora. Vem, vem. Senta. Senta. Aí, ó, grava o meu cachorro. Senta. Galera, ó, esse pitbull aí, ó, feio pra miséria, mano. A mãe dele teve trauma. Pega na carreira, menina. Pessoal, esse aí foi nosso rolê. Espero que vocês tenham gostado aí desse rolê aí, junto com o bonde aí dos 40. A facção aí do pitbull. Uou, vem, Bia. E aí, ó. As danadas tentando aí, ó. Falta agora o põe na bunda. Põe na bunda. E as guias estão tudo quieta aqui, tudo tranquilo? É. Só que aqui tá uma riba de touro. Eu não jogou hoje, deixa eu lá. Ah, bulão é foda, mano. Põe na guia só aí. E aí, Gabriel, pra metade lá dentro do rio lá, ela mata. A pérola só quer brigar, pô, é foda, ó. Pitbull é foda, né, mano? E pérola! Uou! Ó! E pô, sai correndo aí, sai correndo pra atravessar aí. Aí, ó, ó. Cadê o pau, Gabriel? Pega um pau aí. Ó. Pode pegar, pô. Largar de medo, parar de medo. Pode pegar mesmo. E? Aqui, ó. Vem. Ó. Eu vou. Obrigado. E? Aqui, ó. Vem. Ó, ó.